Fala rapaziada, eu sou o Brenner Mariano e mano, chegou ao fim a nossa temporada de praia. Olha só, estamos arrumando as coisas aqui já, as últimas coisas, inclusive a varanda já tá fechada, janelas todas fechadas, portas fechadas, estamos deixando tudo no jeito aqui, do jeito que a gente encontrou quando chegou, só que um pouco melhor, né? Porque a gente também limpou e tudo mais. Mas, mano, velho, eu tô ficando tão emocionado porque essa temporada de praia foi, sério, sem dúvidas, a temporada mais divertida aqui do canal, mano. De verdade. A gente veio pra praia e até mesmo quando estava chovendo, a gente aproveitou a praia pra fazer conteúdo pra vocês, fazer vídeo legal pra vocês. Assim, passamos alguns apertos aí nessas tempestades que rolaram. A gente não sabia que ia ser tão assim. Teve alguns contratempos, né? Algumas coisas que aconteceram, mas de resto foi tudo muito gostoso. Estamos agora só arrumando as coisas pra ir embora. Como vocês estão vendo, tá só eu e a Natália, né? O Vini foi embora, ele teve que ir pra São Paulo pra jogar um jogo de futebol, acho que no canal dos Impedidos. Bem legal, inclusive o Vini joga futebol demais. Rafaela tinha ido embora aquela hora, né, que eu te mostrei pra vocês aquele dia. E agora sobrou só eu e a Natália. A gente tá fazendo um geral aqui, arrumando tudo, deixando tudo limpinho e colocando tudo no carro. E vocês vão acompanhar a gente nessa volta aí pra casa, tá? Vamos ver como é que vai estar lá em casa, né? Porque assim, eu tô curioso, mano. Eu nunca fiquei tanto tempo fora de casa. Deixei minha casa sozinha assim, entendeu? Então assim, nossa casa lá em BH já tá a ó, dias e dias vazia, sozinha. Quero ver como é que vão estar as coisas lá, se tá tudo certinho, né? Se a gente não vai encontrar nenhuma novidade por lá. Enfim, rapaziada, vou acabar de colocar as coisas no carro, jogar os lixos no lixo, e assim que tiver tudo pronto eu volto com vocês. Rapaziada, seguinte, mano. A gente já tá há quantas horas aqui no carro, amor? Ai, eu nem perdi as contas, mais de 8. Mais de 8 horas, não estamos? Ai, muito mais. Véi, aquela hora que eu tava falando com vocês era de manhã. Era mais ou menos o quê? Umas 8 horas da manhã, amor? Era 8 horas da manhã. Era 8 horas da manhã, exatamente. Agora, olha aqui, você consegue mostrar aqui que horas são? 5h42 da tarde, mano. 5h42, ou seja, façam as contas aí, vocês vão ver o tempo que passou entre a primeira cena que vocês viram até essa cena de agora. Por quê? Porque agora nós já estamos chegando na nossa cidade, tá? A gente ainda não tá dentro da cidade, estamos ainda na estrada, mas estamos perto da fronteira já pra entrar na nossa cidade. Sim. E eu tava com saudade, mano. Sério, eu tava com saudade da minha casa, saudade do nosso apartamento gostoso, tomar um banho no nosso apartamento. Claro que aquela casa que a gente tava é muito gostosa, as duas, né? Os dois lugares que a gente se hospedou são muito gostosos. Inclusive, quero voltar lá ainda, amor. O que você acha? Eu já quero voltar agora. Você quer, né? A Natália, tadinha, ela não queria ir embora de jeito nenhum, rapaziada. De jeito nenhum. Eu tô dirigindo aqui, mas eu tô falando com vocês enquanto isso, tá? Porque é o seguinte, é isso. Estamos chegando em casa, rapaziada. Estamos chegando em casa. Agora a temporada de praia acabou, mas podem ficar tranquilos porque a próxima viagem já está programada. Está sendo programada e projetada para vocês, tá bom? Já tem um destino. É, a gente já sabe qual o tipo de lugar que a gente vai. Não é praia, mas é uma coisa extremamente legal também, igual praia ou até melhor. Tem muita gente que prefere esse destino que a gente vai do que praia. Inclusive, tem um projeto que eu não quero dar spoiler, mas imaginem a gente se hospedando em cima da água. Em cima da água? É, eu não vou ficar dando muito spoiler, mas fiquem atentos aí, porque tem muitos projetos legais pra gente, tá? Eu e a Natália, a gente tá pensando assim, direto, todo mês mais ou menos, pegar um lugar diferente pra gente se hospedar. Que a galera pra fazer, tá gostando. Exatamente, pra fazer vídeos diferentes, né? Não ser sempre vídeos dos mesmos lugares e tudo mais. E querendo ou não, qualquer lugar que a gente vai, parece que é um trem que atrai. A gente atrai coisas bizarras acontecendo, mano. Meu Deus, não tem jeito. A gente vai pra praia e começa a tempestade. A gente vai pra não sei onde, a boneca segue também. Que eu não quero nem falar dessa boneca, pelo menos, olha só. Ela não tá aqui com a gente, tá? Isso já é uma coisa muito boa, já me deixa bem mais tranquilo. Mas enfim, rapaziada, já estamos chegando em casa. Assim que eu chegar lá, eu volto com vocês. Os cachorros dormiram a viagem inteira e estão dormindo ainda, mano. Isso é muito bom porque eles estão aproveitando mais que a gente, né? Sim. Assim, eles pegam a viagem, dormem a viagem inteira e ficam bem tranquilos.
meninos. A gente poderia ter deixado eles lá na nossa cidade? Poderia. Mas eles não iam curtir, entendeu? Eles não iam poder curtir a praia igual a gente tá curtindo. Por que que a gente pode curtir a praia e eles têm que ficar lá na nossa cidade? Às vezes num hotelzinho ou na casa de alguém. Não, a gente teve questão de levar eles. Enfim, rapaziada, tô falando demais. Vou terminar aqui, a gente já tá chegando, graças a Deus. E assim que a gente chegar, eu volto com vocês. Rapaziada, seguinte, não sei nem se vocês estão me vendo, mano. Chegamos aqui, quer dizer, cheguei aqui, né? Porque a Natália não está comigo nesse momento. Ela desceu um pouco antes de eu parar na garagem pra ir lá no portão, ver se tava tudo certo. E, mano, eu já tô com uma surpresa. Olha só, coisa que não tinha aqui no meu prédio quando eu saí, está aqui agora, eu vou mostrar pra vocês. Olha só, rapidinho, vou mostrar pra vocês rapidinho. Antes de tirar todas as coisas do carro, né? Olha isso, mano. Olha que coisa linda, velho. Já tá tudo... Olha lá ela ali. Olha ela ali. Que menina linda. Eu e meu amor, tô mostrando a galera, ó. Olha aqui. A nossa árvore de Natal do condomínio. Olha como eles são cuidadosos, gente. Olha que coisa maravilhosa. A estrela ali no topo. As árvores todas decoradas, olha só. Ela tá aqui desde sempre. Mas olha só, vai até lá no teto, ó. Olha que coisa linda. Inclusive, muita gente decorou o próprio apartamento. A porta e tudo mais, com coisas de Natal também. Pelo que eu vi no grupo do condomínio, né? Então, assim, muito bonito, mano. Muito legal mesmo. Eu queria decorar lá em casa. Vamos decorar lá em casa? Vamos. A gente pode comprar uma árvore de Natal. Assim, não cabe nem a gente, a árvore de Natal. Mas a gente põe na árvore de Natal uma coisinha gostosa. Ou então a gente compra luzinha e decora aquela plantinha que a gente tem lá em casa. É verdade. Que é uma arvorezinha. Luzinha. Enfim, rapaziada, se vocês quiserem, deixa aí nos comentários. Vocês acham que a gente decora lá em casa tudo de Natal ou não? Eu vou tentar ganhar de todos os outros apartamentos, mano. Colocar mais luz do que já existe, entendeu? Enfim, rapaziada, agora é hora de tirar as coisas do carro. Quando eu chegar lá em cima, eu volto com vocês. Pronto, rapaziada. Estou em casa, mano. Meu Deus do céu. Como é bom, velho. Assim, é muito bom viajar. É muito bom estar em lugares diferentes. Mas é muito gostoso a gente chegar na nossa casinha, não é? Fala sério. Na moral, mano. Ou, não tem coisa igual. Não tem coisa igual. E é o seguinte, mano. Agora, vamos continuar aqui os nossos vídeos maravilhosos pra vocês aqui em casa mesmo. Mas... provavelmente vai ter muita viagem daqui pra frente, tá? E essa não foi a última viagem do ano não, tá? A gente pretende, em dezembro ainda, fazer outras viagens, tá bom? Assim, não sei também se isso é uma coisa certa, a gente ainda não bateu o martelo assim. Falar, não, vai ser isso mesmo. Mas tem uma grande chance da gente fazer uma outra viagem ainda esse ano. E ano que vem já começar com uma outra ainda. Então, assim, vai ter muita viagem, mano. Vai ser muito top. Vocês vão curtir bastante. Vai ter muita coisa legal. Inclusive, já se inscreve no canal pra você não perder os vídeos que vão sair. Demorou? Eu posto 2 vídeos por dia, 1 meio-dia e 7 horas da noite pra vocês. Então, não deixe de conferir, tá bom? Pode ser que dê uma atrasadinha nos vídeos, mas sai, tá bom? Pra ficar tranquilo. É isso, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Foi mais um vlog mesmo indo embora pra mostrar que realmente é o fim da era de vídeos na praia. Mas... vai voltar, tá bom? Vai ter uma segunda temporada, se vocês quiserem, se vocês deixarem bastante like e comentarem assim, ó, quero segunda temporada da Casa de Praia. Fechou? Comenta isso aí se você quiser a segunda temporada que eu trago pra vocês. É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo e tchau!